O arquivo, diante da complexidade do papel dos arquivos na sociedade contemporânea, a arquivologia tem provocado reflexões e revisões de conceitos por parte de pensadores consagrados. Os estudos de Jacques Derrida, Michel Foucault, Gilles Deleuze e outros defendem o arquivo contra quem o entende como assunto acessório menor. Embora considerando válidas tais reflexões, entendemos que elas indicam a vontade de boa parte dos pesquisadores de arquivo de terem acesso sem restrições à documentação de que precisam. No entanto, o tratamento arquivístico dos documentos é coordenado pela técnica política, ética, legislação e direito. Essa é uma configuração que tem promovido debate sobre a teoria e a prática da arquivologia. As normas impõem aos arquivos certa impossibilidade de serem vistos conforme anunciam os estudos contemporâneos. O arquivo é memória e esta, por sua vez, tem potencialidade para informar e alterar a realidade presente. A memória só é pensável como arquivo quando se pretende determiná-lo enquanto monumentalidade. Trata-se de um termo possuidor de definições polissêmicas e polêmicas, muitas vezes associadas aos conceitos de documento e memória. Diante da complexidade do mundo dos arquivos, os estudiosos das diversas áreas do conhecimento humano despertam para a relevância deles em seus ambientes de pesquisa. Unindo-se aos demais mencionados, Melo, 1986, p. 18, diz que a mania do arquivo tem a ver com a procura de legitimação de uma forma de sociedade que destrói crescentemente seus objetos. Ora, o fenômeno, arquivo, vai além de qualquer conceito. É mesmo uma categoria da experiência. Por outro lado, não é possível estabelecer um só conceito de arquivo. Os ensinamentos teóricos da arquivística para alguns países, ou a arquivologia para outros, denominação mais utilizada no Brasil, nos remetem a reflexões, primeiro, sobre o termo e segundo, sobre o seu significado, o conceito. Na atualidade, os acontecimentos são transmitidos por cadeia simultânea e com os recursos da tecnologia da informação. O conceito de arquivo parece ser deliberado como subalterno ao avanço dos novos suportes da informação. Paradoxalmente, e sem camuflar o real valor do significado de arquivo, todo e qualquer suporte da informação tem no seu destino um espaço onde será anexado a outros dados. Culminando no que se entende por arquivo. Quando se fala de arquivo, associam-se a ele conceitos de documentos e de informação. Essa é a base para o entendimento de seu contexto. Não importa o tipo de informação que foi gerado, e não se pode depreciar um dado informacional em detrimento de outro. No final, ter-se-á concebido um documento de arquivo que deverá receber tratamento a partir dos mecanismos que lhe facilitem o acesso e a recuperação da informação guardada e por ele contextualizada. Transportamos-nos a algumas proposições epistemológicas abordadas por Silva e Ribeiro, 1998, quando apontam para o fato de que o objeto da arquivologia não é apenas o arquivo, nem só os documentos, mas também a informação social estruturada e dinamizada de forma sistêmica. Nessa abordagem, a caracterização sistêmica tem um valor instrumental, ou seja, visa a universalização científica do conhecimento arquivístico através de um conjunto variável e cumulativo de princípios gerais de demonstráveis dos específicos para os genéricos. Nota-se nesse estudo rupturas paradigmáticas da teoria arquivística. Thomasen, 2001, apresenta revisão sobre a necessidade de se encontrar o núcleo da arquivologia, o seu objeto. Para os autores citados, o objeto na arquivologia deixa de ser simplesmente o arquivo. Os dois primeiros apresentam a ideia de informação social estruturada, dinamizada e sistematizada. O segundo entende o conceito de informação arquivística, destacando os dados informacionais gerados pelos processos administrativos e por eles estruturados, de forma a permitir uma recuperação em que o contexto organizacional de tais processos seja o ponto de partida. Dessa maneira, ele introduz nos estudos terminológicos da área um conceito que se caracteriza por uma dualidade de objeto. Uma vez que se refere à informação arquivística, uma rede leitura do conteúdo do documento sob o prisma de variações linguísticas e semânticas. Mesmo com as novas introduções conceituais e o novo pensar arquivístico, constata-se que prevalece a análise contextualizada dos dados registrados no documento, do seu conteúdo. O estudo sobre o motivo de sua produção, sua gênese e suas referências diplomáticas. O arquivista, a partir da concepção de arquivo, para a revisão do que se denomina o arquivista. Quem é esse profissional? Será que a admissão da formação do arquivista se reduz aos procedimentos definidos por instâncias governamentais do ensino superior responsáveis pela definição da grade curricular dos cursos de arquivologia? A função do arquivista deve estar direcionada à gestão de documentos e ao resgate da memória e da informação como profissional que simplesmente atende a pedidos. Ou, ao contrário, deve-se repensar o perfil desse profissional, observando o seu valor enquanto indivíduo e a sua condição de cidadão inserido na sociedade do conhecimento, convivendo numa teia de interações entre a sua realidade regional e o mundo global. O arquivista tem sido orientado para satisfazer necessidades informativas, de modo que a administração desenvolva suas funções com rapidez, eficiência, eficácia e economia. Para salvaguardar direitos e deveres das pessoas, contidos nos documentos, e para tornar possíveis a pesquisa e a difusão cultural. Com essa visão, dá-se a ele a denominação de profissional da informação. Nessa perspectiva, Mercury, 1999 p. 158, afirma: Temos estudado corpos de conhecimentos que são, na verdade, sistemas sociais, cada qual com uma perspectiva cultural e sistema de comunicação próprio. Conforme nos adverte um pesquisador da área, ele usa a expressão comunidade de conhecimento de forma mais ampla e solta do que comunidades de disciplinas. Nesse sentido do conceito, profissionais da informação se qualificaria como uma comunidade de conhecimento. Sendo a comunicação, a não comunicação da informação na sociedade sua preocupação central. Desarte. Entendemos a denominação de profissional da informação como a mais aproximada das ações desenvolvidas pelo gerenciador de projetos e planejamentos de sistemas de informação em instituições, documentais, arquivísticas ou não. Há também de se refletir sobre os componentes curriculares dos cursos de preparação desse profissional. Vivenciamos no cenário brasileiro a experiência com base na chamada formação unificada é um conceito questionado que poderá conduzir os projetos pedagógicos dos cursos ao condicionamento de necessidades pré-estabelecidas pelas instituições reguladoras do ensino superior. Segundo Michel Duchin, 1993, não é preciso dissimular que será cada vez mais difícil e até mesmo impossível dar apenas uma única e mesma formação a todos os arquivistas que irão exercer suas funções em contextos muito diferentes. A arquivologia no Brasil se constitui área profissional autônoma, embora não se tenha encontrado saída para a sua verdadeira independência. Ficando relacionada ao campo da ciência da informação e da biblioteconomia, tendo participado do projeto de criação do curso de arquivologia da Universidade Federal da Bahia, UFBA, podemos observar que a participação dos professores do curso de biblioteconomia foi de grande relevância. No entanto, a tradição de manter um corpo de disciplinas comuns aos dois cursos vem apresentando certo impedimento no que diz respeito ao seu avanço como área autônoma do conhecimento. Constituída de Estatuto Científico. Um outro aspecto a dificultar é a falta de concurso para docentes da área, incidindo na presença de professores dos cursos de biblioteconomia nas disciplinas profissionalizantes de arquivologia. Na tentativa de suprir essa lacuna, as universidades costumam contratar professores substitutos para as disciplinas de formação. Todavia, essa é uma opção que não tem resolvido a deficiência, tornando a situação impraticável por manter tais professores por um tempo máximo de dois anos. Por deliberação do Ministério da Educação MEC. Os cursos passaram a ser avaliados e um dos pontos considerados críticos na classificação deles tem sido o número insuficiente de docentes especialistas na área. Com esse indicativo nos relatórios dos avaliadores do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Onísio Teixeira e NEP. Os departamentos e coordenações passaram a rever a real possibilidade de abertura de concursos para docentes das disciplinas dos componentes curriculares de arquivologia. Somente nos últimos dois anos tem se realizado concursos públicos para docentes efetivos dos quadros em universidades que oferecem o curso. Constata-se, então, que as primeiras turmas de bacharéis dos cursos de arqueologia obtiveram formação experimental, mas as porvindoras lograram uma realidade diferenciada, com mais aproximação da proposta pedagógica e do perfil profissional. Na coordenação do curso de arquivologia da Universidade Federal da Bahia, durante quatro anos consecutivos, tivemos a oportunidade de vivenciar o processo de transformação de seu currículo pedagógico e, consequentemente, da formação do bacharel. As três primeiras turmas formadas vivenciaram um processo de busca da identidade própria da profissão e as dificuldades de adaptação dos professores de outras áreas que não tinham especialização em arquivologia, nem possuíam experiência em arquivo. As turmas discentes dos anos subsequentes passaram a ter mais possibilidades de estabelecer conexão com seus objetivos profissionais e com a graduação escolhida. A partir do interesse de professores efetivos, o curso em aprofundar seus conhecimentos como docentes de disciplinas de arquivologia e mediante a entrada de especialistas na área. Elas obtiveram mais segurança quanto à sua preparação profissional. Outra situação comum a esse curso no Brasil é a ausência de divisão departamental condizente com uma administração apropriada aos seus reclamos. Haja vista as poucas conquistas referentes ao número de vagas de concursos para docentes. Do mesmo modo como se diz que a arqueologia nasceu no berço de outras áreas, ela permanece emprestada à administração de outras unidades de ensino. Quando o curso não está vinculado ao departamento de biblioteconomia e documentação. É lotado no de ciência da informação ou noutros departamentos que abarcam componentes temáticos de cursos das ciências sociais ou humanas. Ou seja, as unidades que administram os cursos de arquivologia são, na maioria das vezes, responsáveis também pela administração de outros cursos de graduação. Observando as apresentações dos cursos de arquivologia das universidades brasileiras. O único que se encontra ligado a um departamento Departamento de Estudos e Processos Arquivísticos delineado para sua própria administração. É o de Arquivologia da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que também conta com uma estrutura acadêmica chamada Escola de Arquivologia. O arquivista e o fim da era pós-custodial. Nos recentes debates sobre o papel do arquivista na era da informação, a ideia de que esse profissional precisa se preparar para a era pós-custodial dos arquivos é repetidamente expressa. Como sabemos, as universidades que mantêm cursos de arquivologia não apresentam, em sua maioria, seus próprios arquivos organizados como modelo para as demais instituições. Além disso, os cursos não desenvolvem planos de estudo sobre seu marketing. Assim, poderíamos estar difundindo o marketing da arquivologia como área prioritária da sociedade do conhecimento, assegurando o resgate da memória arquivística do país. das instituições e da sociedade. Para isso, cabe às instituições de ensino superior promover mudanças na concepção do ensino tradicional da arquivologia no Brasil, capacitando profissionais da gestão da informação. Fornecendo conhecimentos básicos a fim de situar a problemática arquivística dos contextos tecnológico, econômico, produtivo, comercial e histórico de instituições públicas. Privadas e de ONGs e provendo embasamento teóricos no reconhecimento e leitura dos conjuntos documentais diversos. Ainda no que tange a concepção do currículo, assistimos à prática da concepção tecnicista do arquivista, neotecnicismo, com ênfase nos aspectos pragmáticos da formação. A opção por esse modelo nega a trajetória de movimentos de classe de profissionais da informação e de estudantes de arquivologia, na luta pela melhoria de suas condições. Organizar um acervo documental é mais do que implementar um sistema de arquivo que atenda à necessidade dos pesquisadores e estudiosos de maneira geral. Na verdade, deparar-se com uma documentação exige do arquivista um estudo aprofundado a partir de escavação cuidadosa, permitindo não somente a organização arquivística do acervo, mas, ao mesmo tempo. A análise temática representativa, interpretativa e precisa das peças. Assim, durante todo o tempo, esse profissional exerce, concomitantemente, o papel de arquivista e investigador. É com essa dimensão de seu trabalho que ele se projeta na realização de pesquisas e no âmbito social, compartilhando conhecimento com os demais pesquisadores. É possível e pertinente a participação do arquivista no desenvolvimento das pesquisas em acervo, quer sejam históricos, quer não, apresentando, inclusive, substrato das investigações realizadas como ponto de partida do tratamento que será destinado. Devido à imensa gama de dados informacionais, muitas abordagens sobre o acervo poderão ser apresentadas, o que vai certamente gerar novas informações a partir do recolhimento de outros documentos a serem analisados e descritos em futuros artigos com possibilidade de publicação. O currículo de arqueologia não pode ficar à parte na visão contemporânea da formação acadêmica dos estudantes do ensino superior. Portanto, não se trata de preparar um projeto pedagógico e realizá-lo sem observar que, na prática, tem-se que valorizar a própria capacidade imaginativa do estudante. Os programas das disciplinas devem ser direcionados à formação de profissionais que reflitam, desconstruam e reelaborem procedimentos metodológicos a partir de leituras de textos técnicos científicos e de elaboratos a partir de uma mundividência não pronta, não acabada e aberta a críticas e modificações. Ao final do período de ensino, aprendizagem, o estudante deverá estar apto a acompanhar o desenvolvimento da sociedade no que se refere à gestão da informação e produção do conhecimento. Convém que ele apresente os resultados do que foi perquirido e pesquisado em etapas naturais e sequenciais da atividade acadêmica, adotando posicionamento reflexivo-crítico, criativo e atendendo ao conteúdo e à forma exigidos pela pesquisa. Por conseguinte, o currículo deve contemplar as exigências da sociedade do conhecimento e a constante mutação do homem contemporâneo, sua aproximação cada vez maior dos valores de cidadania e. Consequentemente, a necessidade de atualização dos saberes, favorecendo a formação do arquivista humanista. Nesse sentido, o engajamento do aluno na vida acadêmica permite que ele reconstrua seu próprio conhecimento e o articule com a sua realidade, assimilando o saber técnico, o científico e, sobretudo. Humanístico, para isso, naturalmente é importante que ele se disponha a profissionalizar-se e assuma a responsabilidade da sua própria aprendizagem e crescimento.